Esse sou eu. Eu tô morrendo de cansada. Aí vem um cara do nada me cutucar. Chega, deixa eu dormir, pô. Para com isso, eu quero dormir. Eu vou te morder. Eu vou. Só. Velho. Esse é o resumo da minha vida. Ele vai pegar o chinelo. E ele vai falar, sai Betovem. Sai Betovem. Para com isso, cara. Tira esse chinelo de mim, senão eu vou te morder, cara. Eu vou te morder. Ai, mordi. Para aprender. Por que você fez isso, Betovem? Porque você é feio. Por que, cara? Eu não sou feio assim, não. Como que você... Porque eu não te irrito. Você me irrita. Deixa eu dormir em paz agora. Tá bom. Sai daqui.